Dia. Cabeça foi de pé que o Ponto marcou, não disse que ele tinha que marcar um gol. Brielle! Olha, Brielle! Isso! Olá, Rodrigo! Afonso! Centro Afonso! Isso! É golo! Vai lá, Piriquito! É gato! Vai lá porque o guarda-redes é lento. Grito, grito. Vai, Afonso! Não passou, não passou. Olha lá, Rodrigo! Olha, bicho, Neto! Olha, bicho! Centro, Afonso! Isso, já está, já está! É gol, isso é que dá gol. Ainda não? Fogo! Ei, Cristiano Ronaldo! Wilson! Já está, já está! Está fora de jogo. Disse aí, mata-te aí. Ele não tem sorte aqui. Anda lá, pá. Anda lá. Abre.
Olha o Gabriel! Olha o Gabriel, isso! É tu, Gabriel? É bom! É bom! É bom! Atenção! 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 Ele é um craque! Olha o Afonso! Olha o Rodrigo! Olha o Rodrigo! Isso! Vai! Olha o periquito! Olha o periquito! Olha o Afonso! Boa! Ah, caraças! Olha ali! É Rodrigo, vira-te, caraças! É show! Fora de jogo! Está lá atrás, caraca! Com os óculos! Deixa-me chutar! Epa, estou a dormir! Olha, Pedro! Dá o Rodrigo! Dá o Rodrigo! Isso! Anda lá, Rodrigo! Opa! Espiúdo! Boa! Anda aqui! Ah! Era só encostar, Afonso! 3 minutos. E aí, 3 minutos, então. Porque eu estava a dizer que estava a acabar. Essa não entra! Boa, boa. Foi que eu vou marcar o quinto. Olha, olha lá, espera isso, olha. Isso, é agora. Olha o Paulito. Olha o Paulito. Vai, Paulito. O aranhão a correr. Caraca, o teu pai está dando um abuso. Olha a mama do pai. Olha, Paulito. Não, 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 não. Não, não. Ontem é o 5-1, é o 5-1, pronto. Estás a ver? Benfica Braga, 5-1! E já passa de bola, não é de ninguém, é do árbitro. Olha assim, caralho, o que é que ele dá aqui a fazer?